Kita lalu subscribe, nuhannya butang notifikasi, atau nune kita bosir ada bela kong informasi pun usi ami. Obrigada. Vice-ministro de Saúde Bonifácio Macaulay dos Reis a toa informação ne relaciona o número positivo COVID-19 ne be horas ne dadão sai Macas e a município Hermera. Governante de Hatete, Ministério de Saúde se coordena o diretor de educação no coordenador Escola Cira, a Tuhare Escola Balon, o de tal Ema ne be infectado COVID-19. Macaulay explica a equipa conjunta Saúde Município Hermera se halo teste sua massal ba comunidade Sira e a mercado, escola, no mos ba fata em Sira nebe ma calibre e ma barak, no ne bere deteta e ma nebe ma infectado COVID-19, no tau e a fata em isolamento, hori bele hakoto corrente transmissão. Kona ba fata em isolamento? Ita vot Sira hatene katagite se ba fata em rua deit, ida ma ka estadio, nebe ma kita usa antes, mas agora a capacidade de 20 camas e temos usutan o enteli fornece tan polo neve ma origine neva 30 camas, portanto tudo são 50 camas e pacientes neve ma agora ia 40, portanto se ela 10 de e restante ne se agora se livre se o canso hoje na mi olhando decisão ou autoridade de segurança amo todo o senhor presidente autoridade para tu vele recolha. Buka é mas neve maka afeta retam positivo nene e tatu foto hoto. E possibilidade e ne se la vele acumula ser hoto. Então ma meio sida para tu vele resolve por agora é dores ira ba e a fatin ira neve maka estar preparado na yetiva no mos e a tacitolo. E depois estar tan condições sida identifica se correna o diretor de escola sida diretor de educação município Hermera para tu vele areto escola sira care que tu vele condiciona e tá prepara completa o facilidade ruma para atrune depois de loro hira se ita de tata pronto ita vele contém seri a fatin se neve maka identificado e último liu hare ba experiência neve iha dili asoro catar depois da população ser reta vacina caso já dele tom então ida nemos ita buka atu aplique Hermera atu ne é muito tu neve maga sair na atu advoca ele autoridade ser advoca ita ne comunidade mobilize ita ne comunidade para tudo tu vele reta vacina não é ita vele diminui caso COVID-19 em Hermera. Caso detectado foi um berelata e a loron tolo nulo fula ne e a dili rua nulo recentito, Hermera sa nulo recentolo, nune caso ativo e a dili besica atostolo e a Hermera atostolo nem nulo. Equipa Serviço Epidemiologia Vigilância Ministério de Saúde ou equipa conjunta município Hermera deteta caso positivo hamutuk atostolo ou nulo recentrua, no radar ne emanain hat nulo, macalau rela tratamento e a sala isolamento gleno, composto o sifeta rua nulo recém-ida, mas nulo recensia. Toras na Timor-Leste resiste caso confirmado, rihun sanulo recém, caso recuperado, rihun sia liu, caso ativo, besic atu sia, no caso mate ruanulo recém-nen. Efizênia Babo, Lamberto da Silva, Ziemen.